bora jogar esse modo novo Avengers. Call of Duty Modern Warfare 2. Esse modo DMZ. Bem divertido também. Almazara. Explorar, pilhar e pegar inteligência vai dar acesso a missões e alvos. Se prepara para a resistência das forças locais e fica de olho em outros MPs na AO. Objetivo agora. O veículo está no armazém. Você está liberado para eliminar qualquer ameaça na área. Encarregado para Ultra 1, a inteligência mostrou a localização de uma carga de alto valor em movimento na AO. Captura e leva ela para ZA. A localização está marcada no mapa tático. Pode destrancar a porta, enviando o código agora. Ultra 1, veículo capturado. Ponto de extração foi marcado no seu mapa. Vai lá. Helicóptero inimigo a caminho da sua posição.
4 tá chegando pra extrair logo logo. Ultra 1, combustível do Vant acabando. RPB. Dino 4 no ponto de extração. Atenção, não dá pra esperar muito. E aí galera, não fiz nenhum objetivo, foi só para poder estarem dando uma olhada como que tá o jogo. Então a gameplay não é de cumprir objetivo, é só entrar, ver como é que tá a mobilidade, como é que tá o gráfico, como é que tá fluido e a experiência, né? Então pra mim tá muito bom, muito top. Agora daqui pra frente é jogar com pessoal e realmente sair fazendo os objetivos e dominando ali a proposta desse modo. Aqui a gente tem a opção de quarteto, duplas, trios e solo. Eu joguei um tempo atrás uma partidinha, ontem né, na verdade, a partidinha de solo. Gostei bastante. Vou entrar pra vocês verem também como que tá. Eu selecionei o personagem aquela hora e ele não foi. Ah, tá selecionado, pô. Eles atualizaram, corrigiram os erros. O erro, né, que tinha ali nas vistas do nosso soldado do Burger King. As vistas dele tava tudo extraviado, tava tudo torto o olho dele. Agora tá certinho ali. Vamos iniciar para vocês acompanhando aí como é que é. Lembrando que peço para você se inscrever
agradecer as pessoas que já se inscreveram. Tem bastante gente. Mas para o nosso objetivo, que o YouTube selecione 1.000 inscritos. Então, quero chegar a esse nível aí. Peço a ajuda de vocês. Todos os alvos na AO.
inimigo descendo na área. De olho no céu. Gás se aproximando. Forces localizados. Alvos marcados no seu mapa tático. Inimigo descendo na AO. Da caçada identificados, liberados para confronto. Tem gás por perto. Nova zona segura localizada.
falhou. O tempo acabou.